Marco Socha jogou a bola lá para a área. Lucas Prato! Entregando para Thiago Ribeiro. Thiago Ribeiro abriu com Patrick. Cruzamento. Thiago Ribeiro! Gol do Atlético! A noite é de Thiago Ribeiro. Boa bola para o Patrick. No meio, Thiago Ribeiro bateu pro gol! Frente, Giovanni Augusto, bom passe na frente, Thiago Ribeiro! Gol do Atlético! Thiago Ribeiro! O Matheus estava vindo um pouquinho atrás também, né? Thiago Ribeiro inverte bem a jogada, ótima visão de jogo. Nos pés do Marcos Rocha, que olha para dentro da grande área. Marcos Rocha busca a tabela com o Lucas Prato. A tabela saiu, Marcos Rocha com o Patrick! Gol! Consegue tocar de cabeça, Thiago Ribeiro vai na bola. Lucas Claro chega primeiro. Thiago Ribeiro consegue tomar do Lucas Claro. Que jogada do Thiago Ribeiro, outra mais! Numa noite inspiradíssima, o Thiago jogou com o Lucas Prato. Bem, lá vai o Michael Suel, vai avançando. Thiago Ribeiro está na direita, recebeu nas costas do Wendel, jogou na área. Prato! Gol! Thiago Ribeiro pode diminuir. Prato nunca perdeu um pênalti na carreira, foi substituído pelo Thiago Ribeiro. Pênalti pro Atlético, Thiago bateu! Gol! É do Atlético Mineiro! Thiago Ribeiro. Giovanni Augusto. Cruzamento, bola pelo alto. Cabeçada pro gol! Gol! É de Thiago Ribeiro. Esporte. Lucas Prato. Levantamento feito! Gol! Thiago Ribeiro pro Atlético! Pro ataque, Luan fez o cruzamento, bola muito forte, Thiago Ribeiro! Gol do Atlético! Thiago Ribeiro faz 3-0 na zaga do Atlético Mineiro. O jogo é bom nesse segundo tempo aqui no Beira-Rio. Resposta do Atlético, Thiago Ribeiro na inversão. Michael Suel partiu para cima do William. Bola para Giovanni Augusto. Tentou devolver Michael Suel. Chute pro gol! Buscando o Tatolu. Escorregou o jogador do Vasco. A bola sobrou. Thiago Ribeiro! Augusto, fica com o rebote o Galo. Rafael Carioca pro Thiago Ribeiro, chute pro gol! Gol! Thiago Ribeiro do Atlético! Uma grande jogada, cruzamento, olha o gol! Atlético! Eu posso até estar aflito, mas nunca derrotado. Eu posso até chorar, posso até sofrer, mas o amanhã virá e minha fé será recompensada, e o meu Deus não falha, não.
provado para ser aprovado, mas o amanhã virá, minha fé será recompensada e o meu Deus não falha, não, não falha, não. Não vivo pela vista, não, eu vivo pela fé, então Deus proverá, Deus proverá. Olho para o alto, então vem o socorro, sim, Deus proverá, Deus proverá. Oh,
Deus proverá, Deus proverá. Olho para o alto, então vem o socorro, sim, Deus proverá. Faria.